Fala, galera! Galera, hoje o vídeo vai ser diferente. Eu vou montar um acampamento aqui no quintal da minha casa com direito a tudo que um acampamento de verdade tem. Inclusive, tá lá o Arce, meu enteado, lá recolhendo as lenhas, né, Arce? E aí, pessoal? Vamos fazer uma fogueira! Com tudo que tem direito, galera. Com luzes, vai ficar show de bola. Com luau, com música. Pode deixar bem aberto, o máximo que quer. Tá. Tá? Agora tu vem até aqui. Eu? É, Eu vou indo até, tá? vem. Eu pego aí. Tá. Eu acho que eu ia precisar, né? Peraí. Eu não tenho uma barraca. Sério? Ainda não é inscrito no canal? Então inscreva-se e divirta-se comigo por lugares incríveis. É. Ó, nem só isso. Não. Não, mas é pra lá. Ó. Isso, ó. Ali. Varal aqui. Acampamento montado, cadeirinha, banquinho de praia, luzes, a barraca, a coberta, tudo, gente. Aí, ó, o Arce aqui fez a fogueira. Tá pré-pronta aí, só É. botar fogo. Só nosso bombeiro aí, pra quem acompanha o canal. E explica um pouquinho aí, Arce, eu sempre tive essa dúvida, né, sobre acampar no pátio, sobre fazer fogueira. Tem assim como é que diz, um protocolo para poder fazer uma fogueira no pátio de casa? É, geralmente o que acontece, que a gente segue nos campings, né? É procurar os galhos, os pedaços de árvore que estão mais velhos, né? Os mais secos, que é para não... Já caído no chão, né? Não usar as árvores arrancar, saudáveis, né? Os galhos saudáveis. Sim. Até porque o galho seco, ele pega mais fácil. Então a fogueira a gente começa pelos galhos mais finos, né? Coloca os galhos intermediários e depois a gente coloca os maiores para fazer o volume, né? Sim, No caso aqui no pátio, como a gente pegou o que tinha no chão, sim, aí ficou uma fogueira com galhos médios, né? sim, Não tem... pequeno, também não tem risco de pegar fogo em nada aqui, não, né? aqui tá bem seguro. Na volta, uma fogueira A pequena. fumaça tende a ir pra cima aqui, tá tranquilo, não tem nenhum forro, não tem nada, arejado, né? É isso aí. É, A gente então cuidou tá. pra não colocar perto das lâmpadas também, a gente fez Também, todo esse cuidado, né? É isso aí. Esses são os cuidados pra fazer uma fogueira. É isso aí. Vai ligar as luzes, Arce? Vamos lá, ó. Ai, meu Deus, meu coração. Ai, que legal, hein? lindo! Ah, de noite vai ficar muito Nossa, massa. vai ficar lindo! Ai, que tudo! Deixa a doideira bater pra
laia, laia. Seu pescador é paz e amor, cuidado com essa rede no mar. Se você vê que o mar tá bom, só quero meu cantinho pra surfar. Permita que o amor invada sua casa, coração. Que o amor invada sua casa, coração. Que o amor. Já que a gente tá aqui, vou mostrar pra vocês o que a gente tem aqui, ó. Nessa riqueza de lugar abençoado, que eu agradeço por isso todos os dias da minha vida. Aqui em Pitaia. A gente teve que colocar uma armação aqui, porque ela vem vindo, né? E se não bota ali, ela quebra. Aqui temos limões sicilianos, titilianos, estão até caindo ali, olha o tamanhão, gente. Que coisa maravilhosa. Aqui as laranjas. Ali temos outras laranjinhas, as bananeiras. Laranjas também. Aqui o pé de nectarina. Deixa eu ver se tem alguma aí pra mostrar pra vocês. Ó, tá recém se criando. Aqui, ó, maiorzinha. Olha aí. Tem umas que eu até nem sei o que que é, nem lembro o que que é. Aqui, ó, os bananeiros. Aqui tem um cacho, ó, e essas bananas, vou dizer pra vocês, ó, são as bananas mais deliciosas do mundo. Aqui tem a jabuticaba, olha aí, ó. Agora não tem nada, mas já dá pra ver que tem, ó, tá começando a crescer. As mudinhas ali estão bem miudinhas. Olha aí, que linda. Ai, aqui também, ó, que é outro pé de nectarina. Araçá. O araçá. Mas ali ao fundo, abacate, goiabeira. Essa aqui eu não lembro o que que é. Aquela ali eu não lembro o que que é. Goiabeira. Aqui não lembro o que que é, não sei, só depois que der o fruto a gente vai saber. Aqui é pêssego. Ó, os pêssegozinhos aqui, ó, se criando, que coisa linda, que maravilha. Aqui é pera, a nossa pereira. Ela ainda não deu frutos, deu um bem pequenininho uma vez, uma frutinha. Ó, esse ano eu acho que vai dar. E é isso aí. Aqui cerejeira. Cerejeira. Ainda não deu as cerejas. Mas pelo que eu pesquisei, demora bastante mesmo. E é isso aí, galera. Lá as taquareiras. Esse aqui é o nosso paraíso. Olhem lá, que coisa mais linda, ó. Sol começando a descer, a se pôr. Nesse entardecer lindo, abençoado. Aqui nosso técnico colocando a luz elétrica, que não é elétrica. Tá com um contatito. É, olha ali. Vai, pior que de noite pega Ela e ilumina é bem. de LED. Sim, e essa barraca aqui, ela tem um sistema blackout, ó. Uhum. Daí de noite, quando fecha ela, Fica super fica escuro. extremamente escuro. Aí com essa luzinha aqui já ilumina E tudo. quentinha também, né? Porque ela, tipo, não passa nada de... Sim. Não, ela também Térmica? é fresh black que fala, né? Se Fresh black. o sol bater reto nela, Sim. pegar inteiro nela, assim, não aquece e não passa a luz também. Nossa, Parece que tá de noite. quase derrubei aqui a cerveja. É muito top essa barraca. Tu comprou na Decathlon? Uhum. A Decathlon é a melhor
loja que nós temos aqui. Eu até tinha uma outra, só que a outra, a água transpassava, se chovia. Sim, essa sim. aqui não essa aqui é muito boa. Não, tem que ser, né? É resistente e o sono fica bom, porque tu não sabe que horas são. Sim. Tem que botar despertador até pra levantar. Aham. Aí com colchão inflável ainda, nossa. Tá. José não parou de latir um segundo desde que a gente veio pra cá. Isso me lembra quando eu era criança. A gente gostava muito de fazer acampamento, barraquinha de lençol no pátio, colocava no arame, na cerquinha com um prendedor, fazia comidinha, a gente fazia comidinha de verdade, colocava fazia uma fogueirinha no chão assim com tijolinho, pegava uma canequinha. Eu fazia sopa, fazia arroz e comia, fazia comida de verdade, comia de verdade. Lembranças boas da infância. Tu é bem acostumado, né, Arce, com a galera. Vocês têm uma galera que vão pra Sim, eu participo de um grupo que a gente faz umas trilhas e aí a gente vai pra alguns lugares fazer um acampamento também às vezes. Um acampamento no final de semana, dorme um dia. Sim. Faz uma trilha no outro, ou faz a trilha no mesmo dia e dorme ali. Aí a gente faz um luau. É bem legal, bem divertido. Tem Instagram, né? Tem, é o Trilheiros Litoral. Trilheiros no Litoral, vou deixar o arroba aí pra vocês olharem, que é muito seguir. Até vai ter um agora ali em novembro, se eu não me engano. Em novembro? Lá em São Marcos. E é aberto inscrições? É só entrar em contato com o pessoal ali. O pessoal é bem receptivo. E como é que é tu que tá acostumado assim a acampar? Passou algum trabalho algum dia, assim, em algum lugar? Como é que vocês fazem? Quando não tem os banheiros, no mato? Na verdade, o principal perrengue que a gente fala, né, que eu já passei foi com chuva. Com chuva? Uma vez ali em Morro Grande, acho que é Enrolante, né, Morro Grande. Morro Grande? Agora não lembro. Choveu muito forte e aí eu tava com uma barraca mais fraca que essa. E aí é aí que eu falo da qualidade da barraca, né? Essa aqui não acontece isso. A água transpassou e aí molhou, encharcou todo o meu cobertor, encharcou minha cabeça. Tipo, se encostasse nas paredes da barraca ali, entrava água. Pois então a chuva é um problemão. Pra acampamento, a chuva acampar tu pode contar com qualquer tempo, né? Sim. Pode virar o tempo, dar uma tempestade aí. E geralmente esses programas pro final de semana, então a gente tem que se programar com tempo, né? No inverno, e quando tá muito frio. No inverno, a gente leva um pouquinho mais de cobertor ali, fecha e mosquito tranquilo também, fecha ali a redinha. A gente costuma deixar a redinha fechada mais cedo, né? A gente monta a barraca e já deixa fechado. Tudo fechado aqui. Só entra pra barraca pra dormir, né? Esse é o nosso maior empecilho até agora de não ter acampado. É assim, o medo dos insetos, do desconforto, de cobra. A gente fica imaginando mil coisas, né? Mas só quem acampa sabe como é legal. Tem de tudo. Não dá pra pensar muito nesse lado aí, né? Tipo, de bicho, cobra. Então por isso que acampar em casa é uma boa ideia, né? Começa acampando em casa. Faz adaptação, né? Faz adaptação, né? Como é que se sente aí dormindo na rua. E depois vai para um lugar mais afastado, para montanha, né? Um camping. Aí, show de bola. Tem curiosidade, essa barraca aqui ela é para 3 lugares, ó. Aqui fala, né? 3 lugares. Tem aqui, então ela é ótima para um casal. Sim, né? bem folgado, cabe 2 e cabe mais as malas do lado. Bem espaçoso. Cabe umas mochilinhas do lado. Além do colchão ali, ó, tem espaço. Tem janelinhas. Tem janelinha, ó, ali só abrir. Muito massa. E ela tem essa é a Fresh Black. É fresh, né, que pega o sol nela e ela se mantém fresquinha. E black da escuridão ali. Nossa. Quando pega o sol não clareia ali dentro. Sim. É muito boa essa barraca. Só tem uma loninha aqui também pra forrar o chão. É bom pra proteger ela também, né? Pra manter ela mais... Sim, dá. Eu tô apaixonado, eu tô contando tudo e não tô nem ligando pro que vão dizer. Se amar não é pecado e se eu tiver errado, que se dane o mundo, eu só quero você. Não deu certo como a gente planejou, mas o amor nos deu mais uma chance. Volta e vem viver esse romance. Essa música é boa. Vamos no Jorge Mateus. Jorge Mateus? Eu acho que vai ser melhor. George e Matthews.
George Metals Band. Amo noite. Parece um som árabe. Vai. Tem um pedaço do meu peito bem colado ao teu, alguma chave, algum segredo que me prende ao seu. Teu jeito perigoso de me conquistar, teu jeito tão gostoso de me abraçar. Tudo se vê, seu polícia é que eu separei recentemente. De paixão eu tô doente. Será que o Senhor entende? Os vizinhos não reclamam do volume do meu som, as gotas juntas e o calor do nosso lugarzinho de amor. Já é tarde, tá frio, é noite, eu sozinho, minhas mãos estão comichando pra ligar. Final 1504 pra falar. Oh, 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 sei que sabe, amor, se a gente fica junto tá um tempo. Mesmo assim eu te espero. Oh, oh, oh. Agora você volta e balança o que eu sentia por outro alguém. Dividido entre dois mundos, sei que estou amando, mas ainda não sei. Acender a fogueira agora. A gente vai acender com gasolina. E aqui é um cuidado, uma informação para quem mexe com fogo, com fogueira, é o cuidado com o líquido inflamável, né? Nesse caso a gente vai usar gasolina e a gente vai colocar a gasolina e logo em seguida já vai acender o fogo. Porque o que acontece, se deixar a gasolina aqui e sair para fazer alguma outra coisa e depois acender o fogo, a gasolina ela evapora gases também inflamáveis, então pode ser que a pessoa venha se queimar nesse momento. Por isso é importante botar a gasolina e logo em seguida já acender, né? De preferência com fósforo, que dê pra tocar, né? Nunca Isso abastecer. Vale pro álcool também? Vale pro álcool também. Nunca abastecer também depois com fogo já pronto com gasolina, né? Sim. Porque o fogo pode subir por condução, né? Ali no meio do líquido, né? E se queimar, né? Sim. Então, vamos lá, acender a fogueira. O fósforo tá aí? Tá aqui, ó. Tá, acho que tá aí atrás de ti. Vamos ver com esse vento, né? Que tá aqui. Vamos ver, Deixa eu tirar esse pedaço de pau. Não sei. Quer que eu guarde lá? Onde que tá? Bem longe. Bem Vamos lá então. Aí. O vento veio que veio. E aqui também a gente está num local onde não tem mata seca na volta, né? No caso, para não se alastrar, assim, né? Sei. Tipo, na volta Tem que aqui cuidar tá tudo... sempre com o que tem em cima também, né? Sim, Com em fogo. cima. E aqui tá tudo verdinho. Não tem nada assim também para lá que o vento fosse, no caso, queimar, né? Sim. Agora vamos botar aquele galhão forte que já estava ali. Flores na cabeça, nossos pés descalços, nossa vida toda, paz e amor. Flores na cabeça,
extremamente fácil é pra você, eu e todo mundo cantar junto. Galera, agora aí tô com a lanterna aqui pra vocês me enxergarem, que aqui dentro tá escurinho. Quero me despedir de vocês, espero que todos tenham gostado. Beijos e até a próxima! Tchau!